Tardelli. Devolveu na frente, Rosinei, Araújo se enrolou com a bola, sobrou Alecsandro! Terceiro, olha o Araújo, se enrolou com a bola, aí se complicou também o Rodrigão, a impressão que o Araújo conseguiu dar um toquinho e deixar o Alecsandro livre para tocar a bola no gol. É o terceiro do Atlético, ele comemora o estilo do pai dele, o Lela.